As 5 cidades mais frias do mundo. Localizada na Mongólia, Ulan Bator é a maior cidade e capital do país, com 150 mil habitantes. Lá, a temperatura mais baixa já registrada foi de menos 40 graus Celsius, rendendo ao local o título de capital mais fria do mundo. Sneg é um pequeno vilarejo que fica em Yukon, no Canadá. E em 1947, lá foi registrada a menor temperatura para a América do Norte. Preparado para tremer? 63 graus negativos. Yakutsk, na Rússia, conta com mais de 235 mil habitantes e é a maior cidade do mundo construída sobre o permafrost, um tipo de solo típico da região do Ártico e que fica permanentemente congelado. A menor temperatura já registrada por lá foi de menos 64,5 graus Celsius. Isso aconteceu no ano de 1891. O vilarejo de Oymyakon só tem 500 habitantes aproximadamente e disputa o primeiro lugar de local constantemente habitado mais frio do mundo com Verkhoyansk, sobre a qual vamos falar a seguir. Qual foi a menor temperatura já registrada na cidadezinha? Congelante 67,7 graus negativos no ano de 1933. Verkhoyansk tem cerca de 1.500 habitantes e fica próxima ao Círculo Polar Ártico. Aliás, como a gente acabou de falar, esse vilarejo disputa o título de cidade mais fria do planeta com Oymyakon, saindo um pouquinho na frente com a menor temperatura já registrada, batendo os menos 72 graus Celsius. Para mais cidades geladas e curiosidades, fique ligado no Mega Curioso. Até o próximo vídeo!